Eu vou falar sobre as doenças. A doença não é uma coisa pontual que nós pegamos, mas a doença é uma evolução, né? Então, quando ficamos doentes, na verdade é uma evolução de uma fase inicial até a fase final. Então, podemos pensar a doença dividida em três fases de evolução. A primeira fase seria uma fase com desequilíbrio energético. E a segunda fase seria um desequilíbrio funcional. E a terceira fase seria um desequilíbrio orgânico. Então, como que seria isso? A primeira fase, desequilíbrio energético, dentro da medicina chinesa, é o que nós falamos já outras vezes: é uma estagnação de energia, é um sangue parado, é uma deficiência de qi, deficiência de yin, deficiência de yang. E nessa fase, nem sempre a gente consegue identificar, apenas podemos sentir um mal-estar, podemos sentir uma opressão, podemos sentir um certo cansaço, mas a gente não consegue precisar o que que é. E nessa fase também não existe exames laboratoriais ou radiológicos que mostram esse desequilíbrio. E a segunda fase, que é um desequilíbrio funcional, nessa fase já começamos a sentir uma dor, começamos a sentir uma pontada, começamos a sentir dor de cabeça, dor de estômago, né? Mais cansaço, mas ainda nessa fase os exames ainda não vão mostrar nada. Então, os exames de sangue vão estar normal, exames radiológicos de imagem vão estar normais. Normalmente, os médicos, eles vão pedir os exames e vai falar que você não tem nada, vai falar que você não está doente, que os exames estão normais, e até vão achar que o problema é psicológico. E a terceira fase, que é a fase orgânica, onde existe o desequilíbrio orgânico, aí nessa fase começa a aparecer os nódulos, tumores, câncer, as lesões. E essa é a fase final da doença, em que o exame vai mostrar positivo, e é a fase que normalmente o médico começa a tratar você, né? Então, a doença, não podemos pensar ela como um ponto, uma coisa pontual, mas sim uma evolução. E muitas vezes a causa dela vem desse início, a fase energética. Por isso que a medicina chinesa, ela trata a primeira e a segunda fase da doença, a fase energética e a fase funcional. E a medicina ocidental trata a fase orgânica, a terceira fase, quando você tem cirurgias, laser, quimioterapia, radioterapia, né? E aí a medicina alopática é muito bom nessa terceira fase da doença. Podemos pensar, por exemplo, um derrame. O derrame na medicina chinesa é considerado como um golpe de vento. Então, o derrame não é uma doença que você está andando, cai do céu e acerta na sua cabeça. Não é assim que você pega um derrame sem mais nem menos. O derrame é uma evolução. E esse golpe de vento é desencadeado pelo desequilíbrio entre o yin e o yang. São coisas que podemos evitar. Então, esse é o conceito da doença, na medicina chinesa. Algumas vezes eu vejo esse desequilíbrio muito grande nos pacientes. Não é comum eu falar isso, mas já teve paciente que eu falei para ele: se você continuar assim, você vai ter um derrame. É meio assustador, né? Mas assim, eu vejo assim, o desequilíbrio vai aumentando, aumentando, que dá para perceber que a pessoa vai ter algo grave. A medicina ocidental, o derrame não tem uma visão prévia, né? Derrame quando ocorre, né? O diagnóstico é sempre baseado na medicina chinesa, né? Toda a história, a queixa, né? O que o paciente relata, e pulso e a língua, principalmente a língua que mostra muito esse desequilíbrio. Fase funcional, nem sempre a medicina ocidental identifica, né? Então,
Você pode chegar no médico e falar que está sentindo uma dor. E aí pede todos os exames, e o exame está normal. O médico, dentro do conhecimento, ele vai te prescrever um analgésico, algum exercício, mas ele não vai ter nenhum, não vai ter nenhum diagnóstico. Ele apenas vai falar que fica tranquilo, que você não tem nada. Isso que eu vejo em consultório, às vezes o paciente ele sente que tem alguma coisa, mas não é feito o diagnóstico, não é feito uma conduta, apenas um sintomático, né? Um remédio para aliviar, mas muitas vezes as pessoas estão buscando um tratamento, né? Uma vez um médico chinês ele falou para mim assim: parece que você está prevendo o futuro, né? Mas na verdade você não está prevendo o futuro, você está enxergando o futuro. Então, quando você tem um domínio da medicina chinesa, você percebe que a pessoa está piorando, né? Tanto energeticamente e funcionalmente, você está vendo que ele vai evoluir para uma doença orgânica. Não é que você está fazendo uma previsão, está olhando uma bola de cristal e está vendo o futuro, né? Você realmente está vendo que está evoluindo, né? É bem simples, né? Se você vê uma pessoa sedentária, né? Isso dentro da medicina alopática é a mesma coisa. Uma pessoa sedentária, não faz atividade física, né? Tem erro de dieta, tem colesterol e não faz nada para isso, o cardiologista vai falar assim: você vai infartar. É a mesma coisa.